Governo lai a capacidade a te cumpre compromisso o de hari terminal fom ba transporte público. Deputada Olinda Guterres ato assunto ne li husi intervenção e a plenária Parlamento Nacional semana ne. Parlamento Nacional exige governo tem que hari lai terminal fom ba transporte público. Deputada ne salienta husu ba ministério competente tamba sala executa lai orçamento ne be parlamento aprova ona. Agora o trancado ho caleta bis. Tur plano governo se implementa projeto ne ia fatin tolu composto husi terminal Bekora muda bahera terminal lahane inclui terminal Tasitolu. Reportagem Melda Fatima Televisão Timor Post.